Tem caras na minha maldade. Eu não tô zoando, tem caras na minha maldade. Socorro! Aqui é o Lohanzinho. Vai. O Lohan tá. O Lohan tá numa casa. Eu não sei qual é o nome. Não sei qual é o nome. Tá frio demais. Tá frio demais. Ah não, os mamutes da era do gelo entraram. Como isso é possível? A última das Solukis não é a sua mãe. Eu sou É você. mamute As regras mesmo. da sua família não precisam ser as que seus ancestrais criaram. De agora em diante, você faz as regras. Galera, socorro. Galerinha. Ah! Tá fucking bem!